Huawei GT Rune, o smartwatch poderoso da Huawei que possui um ótimo custo-benefício. E eu te conto mais detalhes depois da vinheta. Meus amigos, tudo beleza com vocês? Eu sou o Guilherme, seja muito bem-vindo ao canal. Se você é novo por aqui, já deixa aquele like, se inscreva e ativa as notificações para não perder nenhuma novidade. Comente também a cidade de vocês nesse vídeo, que eu gostaria muito de saber. Bom, no vídeo de hoje, eu irei falar sobre o Huawei GT Rune, o smartwatch poderoso da Huawei que possui um ótimo custo-benefício. E caso você tenha interesse em adquirir esse produto com garantia, vou deixar o link de compra aí na descrição para você poder comprar e receber no conforto da sua casa. O Huawei GT Rune é um smartwatch bem bonito e também muito poderoso. Uma coisa bem interessante é que a Huawei se preocupa aí com a experiência do usuário, entregando um produto de qualidade desde o momento ali da sua caixa. Olha que caixa bonita! Aqui na frente você observa aí o modelo, a ilustração do smartwatch. É muito bonito. Beleza, vamos deixar de enrolação e fique agora com o unboxing do Huawei GT Rune. Bom, esse é o Huawei GT Rune, o smartwatch poderoso da Huawei com um ótimo custo-benefício. E caso você tenha interesse em adquirir esse produto, eu vou deixar o link de compra aí na descrição com o melhor preço do mercado para você comprar e receber aí no conforto da sua casa. E eu já convido você a entrar no nosso grupo de ofertas, o TD Ofertas, onde todos os dias eu posto melhores promoções para você poder economizar aquele seu lindo e maravilhoso dinheirinho. E olha só que caixa bonita aí do smartwatch. Uma coisa que eu acho bem legal da Huawei é que ela se preocupa com a apresentação aí dos seus produtos, entregando aí uma caixa de boa qualidade que acaba dando um maior requinte. Olha que bonito, viu? É muito bonito mesmo. Aqui nós temos o nome aí da Huawei, a logozinha também e o nome do smartwatch, o Watch GT Rune. E aqui nós temos a ilustração, uma foto do smartwatch que é bem charmoso, rapaz, ó. Muito bonito esse design. Vou mostrar aqui a lateral. Aqui não temos nada. E aqui também não temos nada. Temos nada. E aqui essa alcinha para você poder pendurar. Na parte traseira, nós temos algumas informações. O nome do modelo, a cor aí do produto também e o nome Bluetooth. Vamos abrir aqui a caixa. Olha, rapaz. A caixa abre com uma leveza. Bem legal. Ó. Uma leveza. E aqui nós temos o smartwatch, que eu vou deixar aqui de lado e mostrar para vocês o que mais vem dentro da caixa. Aqui nós temos justamente, ó, tudo lacradinho. Puxar, sai. Aqui nós temos o carregador para você poder carregar aí o seu smartwatch, que agora não quer sair aqui do plástico. Ah, agora saiu. Agora saiu. Aqui o carregador para você poder carregar aí o seu smartwatch perfeitamente. E aqui nós temos, olha, olha só, eles acabam mandando uma pulseira extra. Caso você tenha aí o braço fininho que nem o meu, tem aqui uma outra pulseira. Uma pulseira extra para você poder adequar de acordo com o seu braço. Parabéns, Huawei, parabéns. Gostei, viu? Gostei muito. Isso aqui é legal porque às vezes a pessoa tem um braço fino, aí para poder utilizar aí algumas pulseiras é meio ruim. Mas não, a Huawei se preocupou e mandou aí uma pulseira extra. Aqui nós temos o manual, que eu não vou ler esse negócio. Não vou ler manual, vou deixar do lado também. E aqui nós temos aqui outro papel, né? Ó, mais papel que eu também não vou ler. Tem mais alguma coisa? Vamos ver aqui o que mais tem aqui dentro. Pronto, é basicamente isso que vem aí dentro da caixa do smartwatch da Huawei e tem essa almofadinha, né? Meio que um isopor que tem uma boa qualidade. E aqui é o smartwatch e tem uma pulseira bem legal, bem confortável e de boa qualidade. Vou mostrar aqui mais detalhes para vocês. Aqui a parte traseira do smartwatch, aqui a parte do aro também, o botão home e temos esse outro botão. Ó, tem uma boa qualidade. Vou colocar aqui no meu braço para você poder ver também. Olha só. Olha só. Casa muito bem aqui no meu braço. Ficou muito bom e bem charmoso aí o smartwatch da Huawei. Eu vou tirar aqui e aqui nós temos o nome Huawei Watch. Eu vou ligar ele, vamos ver se tem bateria. Vamos ver se tem bateria. Opa! Tem bateria e aqui já apareceu o nome aí da Huawei.
o nomezinho aí da UAU e vamos esperar carregar para poder fazer aí todas as configurações aí do smartwatch. Ó, Harmony OS. Esperar carregar. Ó, temos aqui a parte da linguagem. Vamos ver se a gente encontra aqui, ó. Olha só, tem um português Brasil. Vamos colocar aqui. Baixe o Saúde Huawei no App Gallery ou em outra loja de aplicativos. Em seguida, adicione esse smartwatch que é o Runner D84 ou deslize para cima. Olha, rapaz, eles colocam um QR Code para você poder baixar. Então você não precisa procurar, só fazer a leitura. Vou fazer a leitura, exibir opções e vamos pesquisar aqui na web. Então você tem a opção de fazer a leitura aí do QR Code e baixar o aplicativo e utilizar aí no seu dispositivo. Pronto, vamos aceitar e vamos instalar aqui o aplicativo da Huawei para poder utilizar aí o smartwatch. Pronto, já baixei aqui o aplicativo da Huawei através daquele QR Code que mostrou aqui no smartwatch. E aqui nós temos algumas opções, parte do dispositivo, onde podemos adicionar o aplicativo Saúde Precisa Ativar o Bluetooth. Bom, você irá precisar criar uma conta no aplicativo, caso esteja utilizando pela primeira vez. Como eu já tinha o aplicativo baixado, porque eu tenho aqui a Huawei Band 6, que eu acho uma Smart Band sensacional e tem vídeo dela aqui no canal, então não precisei criar uma nova conta, só apertei para poder procurar aí outros dispositivos e poder colocar aqui. Como você tinha observado no relógio, ele fala que é o Runner D84, então vamos aqui apertar vincular, vamos esperar e vamos esperar colocar aqui de lado. Pronto, agora ele pediu para colocar aqui o Huawei ID, caso você já tenha conta é só colocar perfeitamente e caso não tenha, você precisa criar uma conta nova, fazer aqui o registro. Bom, depois de fazer o login aí da minha conta Huawei aqui no aplicativo, ele pediu para poder fazer o emparelhamento. Eu já coloquei, ó, emparelhando, confirme emparelhamento no dispositivo. Ó, tentar novamente, vamos aqui vincular. Pronto, você está desconectado, atualizar agora, versão depois. Baixar automaticamente, cancelar. Ok. Ó, temos aqui conectar emparelhando e aqui nós vamos colocar parear e aqui também parear. Pronto, vamos esperar aqui carregar direitinho. Emparelhamento bem sucedido, deu certo. Permitir acesso aos contatos, emparelhado, suas informações pessoais como dados de saúde e fitness, notificações, localização, contatos, configuração do dispositivo, informações do dispositivo serão sincronizadas entre o telefone e o dispositivo vestido por meio de aplicativo saúde. Você pode desemparelhar seu relógio para interromper a sincronização, baixar automaticamente, instalar. Pronto, temos aqui notificações de mensagens não podem ser recebidas. Ok, concluir, continuar. Parte de notificações, você pode colocar aqui os aplicativos, colocar aqui o mapa, Netflix, Facebook, Messenger, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram. Perfeito. Pronto. Apenas notificações do painel de notificações podem ser exibidas. Ok. Foi. Permitir que o app Saúde acesse e envie mensagem SMS. Permitir. Ok também. Olha só, rapaz, temos aqui tudo bonitinho, permitir as configurações, conectado, está com 56% de bateria. Temos vários mostradores aqui de relógio, que isso é legal. Monitoramento aí de saúde, música, app gallery, notificações, alarme, relatório do clima, contatos favoritos, carteira, resposta rápida e resolução de problema. Ajuda a configuração do dispositivo, restaurar configurações de fábrica, atualizar aí o aparelho e informações do dispositivo. Vamos colocar aqui os mostradores. Apertar aqui mais, esperar carregar. Temos aqui recomendado e o meu. Olha, tem as opções para você efetuar o pagamento, caso você tenha interesse. E tem alguns também que são gratuitos, que você pode pesquisar e colocar aí no seu smartwatch. Temos aqui a parte meu, ó. Tem vários, bem legais, ó. Gallery, Data Pack, Grid, Trillion. Temos aqui esse aqui é bonito, muito bonito. Ó, como é que fica. Fica bem legal. Vou mostrar agora aqui o smartwatch para você poder observar. A atualização disponível que eu posso colocar aqui automático. Verificando. Ó, tá baixando aqui a atualização. A atualização já baixou e eu vou mostrar mais detalhes sobre o smartwatch. Aqui você vê aqui o horário bonitinho, ó, nenhuma notificação no aparelho. Olha que tela bonita, rapaz. É muito bonito.
muito bonita mesmo. Aqui você pode colocar aí os planos de treino, você conecta aí ao aplicativo saúde para obter o plano dessa semana. Aqui nós temos o horário direitinho, aqui a parte da corrida, né, depois de correr, verifique o Bluetooth e a conexão com a internet. Temos a parte do batimento cardíaco, frequência, temos também aí a parte da temperatura e localização, rapaz, 22 graus Celsius com máximo de 34. Hoje vai ser quente mais. Aqui nós temos configurações, drenar, encontrar o meu smartphone, ó, tocando. I'm here. Ó, isso aqui é muito útil, muito útil. Apertar aqui, vamos aqui em configuração de novo, não perturbe, alarme, tela ligado, ó. Tem justamente essas opções, você pode deixar a tela ligada por 5 minutos, eu vou deixar aqui, configurações, Bluetooth, pesquisando aí o Bluetooth, vou voltar, configurações novamente, mostrador do relógio, temos aqui mostrador de relógio, AOD, início também, cartões personalizados, ó, status de treino, plano de treino, índice de desempenho na corrida, frequência cardíaca em repouso e clima. Exibições de brilho, posso deixar aqui no máximo e aqui no mínimo, vou deixar aqui médio mais ou menos. Sono, tela ligada. PIN, eu posso colocar senha no smartwatch. Ó, ativar PIN, você pode colocar aqui a senha. Perfeito. Acessibilidade, opa. Vou mostrar acessibilidade também. Mostrar notificações apenas quando usado. As notificações serão mostradas quando o relógio detectar que está sendo usado. Legal também. Gerenciador de permissões. Botão inferior, treino. Ó, você pode colocar. Coloquei aqui, treino. Já veio com treino. Configurações de treino, sistema e sobre. Apertar, muito bonito aí o smartwatch. Bem confortável também para poder utilizar. Olha isso aqui, rapaz. Olha que tela bonita aí do Huawei GT Runner, o novo smartwatch aí da Huawei, que eu vou mostrar aqui mais detalhes, ó. Posso apertar, ó, se segurando, ó, você pode mudar aí o mostrador. Tem esse aqui, que é o que vem já de fábrica, tem esse outro que é bem charmoso também. Sempre tem aquele preferido, não é mesmo? Sempre tem aquele preferido. Ó, tem a parte da galeria, esse aqui é lindo. Olha só que diferentão esse mostrador. Muito bonito. Temos esse grid, três toques também, ó, esse aqui é bonito. Esse aqui também é muito bonito. Na verdade, todos são muito bonitos. Ó, você pode configurar, ó. Pode configurar a opção que você quiser, ó. Vou dar função, resiste treino. Ó, fica bem legal esse aqui também. Mudar? Vou mostrar esse aqui. Bem bonito e bem charmoso. Colocando aqui outro, você pode colocar mais, ó. Tem outras opções também, ó, que você pode colocar mais. Temos esse aqui, ó, esse aqui também é bem legal, que acabou combinando aí com a pulseira. E uma coisa bem legal também é que você pode trocar a pulseira, colocar outra aí de seu interesse, mas eu já curto muito essa aqui porque combina com o aro dele e é bem confortável. Tem uma boa qualidade, bem legal poder utilizar aí no braço. Vou colocar aqui novamente para você poder observar. Já coloquei aqui no meu braço para mostrar para vocês como é que fica aí no pulso. Fica muito, mas muito charmoso. Aí você pode colocar aqui, ó, temos esse aqui. Tocando a musiquinha. Ó. Ó, você pode aumentar o volume, ó. Ó, não vou colocar muito para não dar problema depois, mas você pode colocar aqui o volume, tocar aí sua música favorita, deslize para a direita para acessar o assistente de ouvido. Pronto, temos aqui temperatura, temos aqui, ó, atualizar 100%, plano de treino. Em desempenho, ó, batimento cardíaco 84, rapaz, 84. E aqui mostra o mínimo e também o máximo que já teve. Frequência, centro,
Você pode baixar aqui, nenhuma notificação, clique de início, treino, registro de treino, estado de treino, limite de lactato, frequência cardíaca, SPO2, vida saudável e resistividade. Colocar SPO2. Ó, ativa a medição de SPO2 no aplicativo, posso colocar depois. E frequência cardíaca. Ó, 86. Então é isso, pessoal. Esse foi o box aí do smartwatch poderoso da Huawei, o Huawei Watch GT Rune. Lembrando que teremos o vídeo mais completo, análise detalhada aí para vocês. E caso você tenha interesse em adquirir esse smartwatch, vou deixar o link de compra aí na descrição com o melhor preço do mercado para você adquirir e receber no conforto da sua casa. E olha como o smartwatch é muito bonito e ele é bem confortável também. Gostei dessa pulseira e desse design. Então é isso. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, comenta aí o que você gostaria de saber sobre esse smartwatch. É sempre bom estar junto com você aí do outro lado da tela. E eu te vejo lá no próximo vídeo.